Presidente parte do CRT, Kairal Xanana Gusmão, atole hirakne, banhira hala mini campanha e suku batugade, posto administrativo balibo, município Bobonaru. Parlamento! Parlamento neto controla a halo governo de Nian. Mas ele é laudez, badez. Parlamento! Governo! Estraga ossa, gasta ossa no sa, nem tem que investiga, ou não sabe, não sabe, e não é lá. E não estamos ambici poder. Who's great? E a oportunidade, né, que era a Xanana Gusmão apela para foi ensaiar Sira Katak, o com a né, também contribuição, o se ina na Mansira. Hane, voto em Simila, ina, né? Inimigo ameaça, milícias ameaça, TNI ameaça, Simila. Isso é tudo inimigo, você ainda? Prego! Isso é tudo inimigo, você ainda? Também, né? Boa ponta também! Isso consegue, ó prego! Roteiros ou susa! A palma assina, a bolsina também, ela. Há muito ruim, tem uma, bisbis malu. Boa todo no meu estado de Maná, pertence-me ao povo, né? Pertence-me ao povo, né? Canta, ossan na beia, fundo de petróleo, fundo de minerai. Lá os partidos de Nian, lá os M.A. de Nian, a tocar o arbiro. Povo Nian! Sinerte continua a bela programa nebe se implementa banhira retan confiança si povo, hanesem governação dia, kodiak basic prestação serviço ba povo, for prioridade ba desenvolvimento capital humano, promove inclusão social, governação local nebe colia clean con a ba descentralização no poder local, fornecimento serviço público nebe lais, husi autoridade local ba povo, promove participação comunidade e processo de desenvolvimento local, Haburas implementação programa de centralização local, nebe lore benefício para povo, no justiça o insato harmoniza, no radia quadros legais ter contexto, necessidade país nian, inclui assegura e mahoto acesso para justiça, no integridade. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.